Os gatos pretos são mensageiros espirituais. Descubra o que eles trazem para a sua vida. Eu, particularmente, tenho uma pet gatinha. Ela muda a minha vida. Ela me faz muito bem, me faz feliz. Então vamos lá. Que os gatos pretos são especiais, todos nós sabemos, mas eles também trazem importantes mensagens do mundo espiritual para nós. Descubra mais. Os gatos são alguns dos animais de estimação mais populares entre os brasileiros. Apesar de terem a fama de serem independentes ao extremo e não gostar de dar carinho, a verdade é que os felinos podem ser grandes companheiros e conquistam nosso amor rapidamente. Quando se trata de gatos pretos, muitas pessoas têm preconceito por acreditar que eles trazem azar ou coisas ruins para nossas vidas, mas isso não é verdade. Na realidade, esses animais possuem muita conexão com o mundo espiritual e nos trazem importantes mensagens. É sabido que os gatos têm muita sensibilidade a energias. Eles sentem muito mais do que nós. Podem viajar entre mundos, de acordo com algumas pessoas, e também filtram as energias negativas ao nosso redor. Nossos gatos sempre reconhecem quando estamos mal e usam sua presença como forma de tentar nos acalmar e nos enviar energias positivas. Eles também são excelentes julgadores de caráter, pois se aproximam das boas pessoas e se afastam das falsas. Os gatos pretos, especificamente, são alvos de muitas superstições, mas a verdade é que eles têm funções espirituais muito interessantes para nós. Esses gatos são protetores energéticos. Eles limpam as energias ao nosso redor para certificar que estejamos sempre bem. Também têm forte vínculo com a natureza, o que os torna grandes companhias para qualquer pessoa. Ao contrário do que se pode pensar, eles não trazem nada de negativo. Muito pelo contrário, revelam qual é a nossa natureza. Se esses gatos se aproximarem naturalmente de nós, é bom sinal. Significa que ostentamos boas energias, mas quando se afastam, mostram que precisamos nos desfazer de muitas coisas negativas que cultivamos em nosso interior. Os gatos pretos são muito sábios e nos ensinam muito sobre as pessoas ao nosso redor. Eles também nos incentivam a buscar companhias que agraguem a nossa vida e nos mostram que nem sempre as pessoas são o que dizem ser. Seu carinho por nós é verdadeiro, mas não é dependente. Esses gatos seguem seu caminho e permite que sigamos os nossos. Com eles, aprendemos o significado de amor livre, aquele que não deseja possuir. Cuide muito bem de seus gatinhos pretos que passarem pela sua vida. Eles trazem importantes mensagens do mundo espiritual e o ajudam a viver muito melhor.